Fala pessoal, beleza? Então, aqui Gustavo do Eight Hero. E Laís, também do Eight Hero, né? Isso aí. Então, a gente tá aqui porque, enfim, 2016 acabou. Foi um ano muito complicado, muito difícil, né? Aleluia, irmãos. Graças a Deus. Bom, primeiro a gente queria agradecer todo mundo, porque 2016, apesar de um ano muito difícil pra todo mundo, foi um ano muito bom pra gente. O Eight Hero começou a dar seus primeiros passos, a gente fez bastante vídeo, muito material, a gente também lançou nosso site, redes sociais, enfim, teve bastante coisa nesse ano de 2016, e então a gente só tem a agradecer a todos vocês que estão acompanhando a gente até hoje. Muito obrigado pela força, pela confiança, por estar sempre aí com a gente, acompanhando a audiência, os likes, compartilhamentos, a gente gosta. Então é isso, a gente construiu bastante coisa no ano passado, 2016, e agora tem coisa nova surgindo. A gente muita tá coisa aqui. Nova, ano novo, canal novo, tudo novo, conteúdo novo. A gente passa um tempo conversando entre a equipe toda, e nesse ano de 2017 a gente tá com muita coisa bacana, muita coisa legal pra trazer pra vocês. Vocês que curtem não só cosplay, mas também o mundo geek em geral, se preparem porque a gente tá com uma programação muito 10, muito legal, com muitas coisas, muitas novidades. Algumas coisas que já tinham antes do canal vão ficar, mas enfim, no futuro aí mais ou menos a gente vai dar mais informações pra vocês. Porque agora a gente vai tirar um tempinho pra produzir todo esse conteúdo, filmar tudo, deixar tudo prontinho pra vocês. E enquanto isso, a gente tem uma outra novidade, né? Programação nova quentinha. Do quê? Quentinha do quê? Do verão! Ah, o verão! Pois é. A partir da próxima semana, vocês vão poder conferir o Eight Hero Verão, que vai ser um novo quadro aqui do canal, bem bacana, bem legal, onde vamos dar algumas dicas pra você aproveitar o seu verão nerd. E assim, esse programa, na verdade, não é mais do que um tapa-buraco, pra gente poder... Sinceridade, a gente vê por aqui, né? É um tapa-buraco pra gente poder, né, gravar os vídeos que eu falei antes, né, e tal, você entendeu? Mas é um programa que vai ser bem legal, vai ter muita coisa diferente, a gente vai falar sobre várias coisas. Se fosse você, não perdia, então já se inscreve muitas no canal dicas. Se você não é inscrito, tá? Eu sei que esse recado eu tô falando no vídeo, mas todo esse plano, se inscreve aí, tá? Vai ser bacana. Então vai ser uma série aí de alguns vídeos ao longo do verão desse ano pra dar dicas e tal, vai ser bem bacana. O bom desse programa é que as dicas servem tanto pro calor escaldante quanto a chuva do além que aparece. Sem querer nem porquê, em Brasília, porque essa é a nossa realidade. Então você pode curtir os dois tipos de verão que surgir aí. Seja, né, 8 da manhã, ou 8 da noite, ou meio-dia, que vai ser tempos diferentes. Não importa, pode curtir aí todo o seu verão do mesmo jeito, com todas as nossas dicas. Então é isso. Obrigado novamente pelo ano de 2016, por você estar junto com a gente. Novamente, se inscreve aqui no canal, deixa o seu like, compartilha esse vídeo com todo mundo. E também, né, deixa um comentário, diz aí, o que você quer ver no Eight Hero em 2017, hein? Quais são as suas sugestões? Pra gente poder ver também, né? A gente sempre quer saber o que vocês querem ver aqui e trazer um conteúdo bacana pra vocês. Além disso, diz também o que vocês querem ver no verão, que a gente comente e tal, dicas. Qual é a sua dica de verão? Talvez seja a nossa dica também, eu posso ajudar a gente a dar uma dica. Se a dica for assim muito boa, a gente fala dela no vídeo também, ó. Além disso, nossas redes sociais estão aí, né? Facebook, Instagram, segue lá a gente, tem muito conteúdo bacana. O portal, nosso site também tá com muita notícia todo dia. Os ensaios. Ensaios. Eita, olha, que a conexão tá boa, amigo. Conexão tá forte. Apesar de, né? Marvel, DC. Lá no portal tem os ensaios fotográficos, vocês podem acompanhar. Todo mês tem um ensaio cosplay novo. O último foi o de Natal, tá bem legal, com a Julia Wayne. O cosplay de Katarina, de League of Legends. É bem bacana. Confere lá, acompanha o site. E é isso, em 2017... A gente se vê por aqui. Em 2017, aguardamos todos, por favor, né? Vamos todo Continua mundo, com a compartilha, gente. Chama a gente. É isso aí. Então, a gente se vê, gente. Até a próxima. Falou!